Boa, pessoal, eu sou o MrHP e sejam bem-vindos aqui a mais uma live stream. Como eu tinha dito na última live stream, eu provavelmente não ia fazer mais lives até o Natal. Uma decisão minha, mas hoje senti mesmo vontade porque chegámos hoje aos 220 subscritores e isto tudo. Graças a vocês, muito obrigado pessoal no YouTube. Eu estou a. Como é que eu ia dizer? Isto também é um vídeo para desabafar sobre tudo, vamos falar sobre tudo. Também quero invadir aqui um canal de um amigo meu, o José, que ele também agora é que o JP Gaming, tudo é lá também, ok pessoal? Ele faz conteúdo muito fixe, faz de Fortnite, agora está a tentar ser o melhor jogador, tanto do PC como da PS4. Vejam o esforço dele. Eu só faço lives aqui no PC, ele faz na PS4 e no PC é duplicar, por isso vejam. Ele também tem muito trabalho, por isso não o julguem. Ele ainda tem um canal pequeno, mas também eu já estive no lugar dele e também gostei muito quando me ajudaram. E não vou esquecer todas as pessoas que estão aqui no meu coração, especialmente o RP Dias, que esse foi a pessoa que me ajudou no início a ser alguém aqui no YouTube. Agora podem dizer 220 subscritores, pessoas com 100 mil. Pessoal, 220 pessoas gostam do meu trabalho. Como é que eu. Como é que. Eu conheço muitas destas 220 pessoas, mas saberem aqui que 220 pessoas gostam da nossa dedicação aqui no YouTube, isso é muito, muito bom para nós. Boa, toda a gente que me ajudou estarão aqui como para sempre, né? No meu coração, como já sabem. E é isso, por isso passem aqui no canal do JP Gaming, ok? Vão lá, é um amigo meu, por isso vão lá. Depois eu já entrei aqui no Fortnite, vamos só ver se alguém. Eu já comprei o Battle Pass também, como podem ver, né? Estou quase aqui já no. Mas pronto, eu estava a dizer, podem dizer que é pouco, mas para nós saber que 220 pessoas gostam da coisa, do que nós fazemos aqui, é bom, é bom. E ele está, acho que neste momento está com quantos subscritores? Vamos só aqui ao canal dele, rapidamente, bem fast. Está aqui, fez uma live stream foi no melhor jogador do PC, ok. Já deixei aqui o likezinho, eu não tinha visto isto. Já sabem, JP Gaming, ok. Vou mesmo ao YouTube, procurem isto no YouTube, não ponham no YouTube Gaming. Ok, vão lá, o José. Eu acho que ele aqui nem fez. É aqui PS4. Eu acho que ele aqui já fala. Exato, ele aqui. Aqui no canal, e hoje o meu irmão pediu-me para completar as suas missões, está bom, manos? E eu vou ajudar-lhe, que eu já tenho esta skin, mano, que eu vou neste tier aqui. E o meu irmão ainda está um bocadinho pobre, e eu vou ajudá-lo. Então, bora lá, pessoal. Não se esqueçam, quem for novo no canal, subscreva, ative o sininho para receber as notificações. Tomás, só mesmo pela Steam. O meu Streamlabs ainda não consegui habilitá-lo para isso. Se doações só mesmo pela Steam, chame-me MrHP igualmente como no YouTube. Se alguém quiser fazer uma doação, ficam por aí e são sponsors. O Tomás já está a sponsor. Manda aí o um mega likezão. 25 minutos Não ele fez tire. pouco, mas também devia ter de fazer alguma coisa, muito provavelmente, não é? Fica muito bom a dança, toda a gente. Pronto, é isto, já sabem, passem então lá no canal do José. Agora, sem mais prolongações, vamos. Olha, o Tomás está a jogar, deixa-me convidar, não sei se ele quer ou não. Oh, o José também está, nice, o José está, mas acho que ele não podia. Ele disse que não podia já. Já vou ver quem é que está por aqui. O Miguel. Ok, as três pessoas que estão aqui a ver a live, digam-me se alguma de vocês tem Fortnite e se quer jogar, ok?
Eu posso jogar solos, né? Mas não é a mesma coisa. Mas vamos então lá jogar um solo então. Vamos lá ver se o primeiro jogo corre logo. Bem. Siga, siga, então. Olá, eu sou o Elder Pinho Silva. Eu sei, Tomás. Sei que estava-te a mandar pedir. Vamos para aqui. Tomás, se quiseres seguir jogar comigo, entra aí na minha parte quando este jogo terminar. Eu até posso dizer quem é que me ajudou no canal, tipo quando eu era pequeno. Agora pronto, estamos a falar disso. O RP Dias, que eu já vos falei, um gajo mesmo de 5 estrelas também, que é o Sameiro Tola, vocês acho que conhecem. Se não conhecerem, pesquisem no YouTube Sameira, S-A-M-E-I-R-A, Sameira Tola, Tola mesmo, Tola. É o rapaz, mas pronto, tem esse nome, cada um é de livre vontade de escolher o nome que quer. Por isso. Ok, já está bom isto. Tá. Let's go, let's. Outra. Está aqui um parça. Já não gosto desta sniper agora. Gostava bem antes. Eita! Dusty! É. Yeah. É que olhei para. Estou é sem vida. Mas vai calhar aqui o médico, por isso. Pô, oh, era tão fixe. Calhar-se. Nível 30 de vida, eu não consigo fazer nada lá. Mas pronto, se não encontrar vida, tenho de ir. Vou ficar quente. Eu estou a jogar no computador com o comando da PlayStation. Yeah. Jogo melhor assim. É um bocado tipo. Acaba por eu ter uma desvantagem grande. As pessoas jogam muito melhor. Esperem aí só. Ah, tem aqui um baú. Calma, é lá em cima. Ai, já sei onde é que é. Eu não fui lá, eu esqueci. É aqui, já. Não calha o que eu quero. Oh. Oi. Isto dá jeito. Se fosse um kit, era melhor. Pronto, pessoal, estou. Ah, tenho ali bandagens.
Quero pensar que eu tinha aqui em baú. Ah, é? Sim, não vou dizer que eu. Olá, Seth. Hi, Olá, Seth. Hi. Exato. Filha da mãe. Sorry, pessoal. Tivesse trepa, caramba. Tivesse trepa, caramba. Não tens por isso. Nossa. Isso é que eu detesto. Ai, amiga. Já agora. Olá, Cristiano. Nem temos a obra. O olhar play. Pois foi. Ele chegou a ir lá buscar o outro do gajinho. Eu lembro-me de ver ele a disparar para alguma coisa. Pois. Eu acho que passei por este caminho. Ai, que susto. Ai, mano, que susto agora. Ai, meu Deus. Pois era M4, o resto. Tens algum modo? Como assim, Cristiano? Como assim tem algum modo? Não entendi, não. Tens algum moderador? Tenho, Cristiano. Tenho, sim, senhora. Tem estado inativos, ambos. Os principais. É que são os únicos, né? Não conheces, Cristiano. Não conheces.
Ai, eu não tenho a qualidade máxima. Loli. E a mim não mexe. Cristiano, desculpa lá, mas não estás cá todas as lives. Bora. Tá quieto. Aquele lagarto. Mas jogava lá também neste gajo. Ajudaste nada. É tudo mérito dele. Eu não percebi o que eu estava a ver aqui, mas estava a ver uma batalha chata. Cristiano, tu ajudaste-me, mas não está todas as lives. Não tem nada a ver. Tu não estás nenhuma live e isso também não te mexe. Vamos esperar. Concordo. Olha, Tomás, tu és este. É mérito. Ai, André. What the? Não, isto aqui está muito lagado. Mas saiu para a PS3, não saiu, desculpa lá. O que é? O Fortnite? Não, o FIFA 19. Olha, para jogar. Espera aí, espera aí. Mas que ele está a ficar normal. Que bem! E depois o Ragnarok parece uma arega, puto. Bora lá. Pois, na PS3 saiu ontem e na PS4 também saiu ontem. Boas, pessoal! Está a fazer live na Twitch? Estou! Qual o meu comando? Está a ligar ao filho. Eu nunca matei. Cristiano, se tu estiveres todas as lives, sim. Maior, uma pessoa a ver. Maior. Desculpa lá, se não faz o Diego Vieira. Ica. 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 É para ir para onde? Oh, caralho. Oh, Mr. DG 758. Mr. DG 758. Mr. DJ. Oh, Mr. DG. Mr. DG, não fala. Vocês vão para onde? Puta que pariu, não quer falar mais alto. Vocês vão para onde? Para Tilta. Obrigado. Olha a coincidência, eu também. É sério? É. É assim.
Ele está a jogar o Mist, só que não fala. Mister DG, não respondes é porque és para mim. Não respondes, óbvio. Easy kill. Puta, é um dia. Aqui 25 de shield para quem estiver em prato. Ótimo, e se eu depois faço de invasão? Não estejas a dizer isso. Vai golpear. Estou golpeado. E aí? Amor? Olá, Mr. DG. Onde é que vocês estão? Ah, já sei. Vamos ver aqui o que é que vocês. Não damos nada. Se o jogo oficial, ok. Olha, querem ir para o ônibus. Olha, eu tenho o Monty e. Aí eu fiz esses minis. Preciso de um mini. E tenho uma espingarda. Tenho uma espingarda de cano duplo. Se eu tivesse aí uma pingarda de cano. Aí é uma. Porquê é que o Pedro dá sempre raio quando está com o mini? Dropa aí o mini. Obrigado. Oh, Diogo, espera aí, onde é que eu dou-te mais 25 de shield? É que um caralho. Olha um gajinho aqui, ó. Ei, ó, mister. Oh, puto, para de roubar aquele gong, que já estou a ele está a ser mesmo forte. Ai, que nojo, este gajo, agora. Ai, trash, vocês não batam nada, não é? Bem, já sabemos. Meteu-se à frente de todas as balas. Ah. Ai, o Bernardo. Benny. Quer jogar uma? Peraí. Anda lá. Peraí. Puta, tá. Vamos lá? Queres encontrar o sol? Não. É que eu posso ver sol. Ando lá, não dou sol.
Eu não ganhei nenhuma. Esta season? Yeah. Bem, vai ser a primeira comigo. Eu não, ganhei 3 jogos. Não, ser a primeira é solo. Por isso, tínhamos que ir solo. Cara, se não ganharmos este jogo, vamos fazer aquilo de encontrar esse sol. Não vou fazer isso, estou em live, não vou fazer isso. Não, não é para fazer a team, é para chegarmos os dois ao final. É, pois eu não queres mais nada. Tem mais shorts. E que é? Somos matados, se nos virmos, não nos matamos sempre os mesmos. Ninguém vai atrás de ninguém, mas tipo, estamos a esperar. Deixamos dois ao final e pensamos o mestre no final. E, é, pois, não queres ter mais sorte. É, não queres ter mais sorte. Que é, és novo, não chega até ao final, não só. É. Pô, dá-se mais que é fácil chegar ao final, não só. Consigo. Fraco, tá bom. Tilda. Não tiveste nenhuma win. Não vamos nada, anda lá. Tilda! Até parece que jogas bem por aí para Tilda, mas pronto. Olha, coitadinho, joga muito melhor que tu, olha. Não tens, não tens nenhuma vitória esta season. Até parece que a season começou há muito tempo, começou só há 4 dias. Ou nem isso, 2, 3. Já estás já todo profissional, mas pronto. Olha para quem só tem para aí 5 wins a solo. Pois, mas... Tem mais wins que tu, mesmo assim. Não tenho nenhuma win até sempre, mas tenho mas mais wins que tu. Mas esta season não há nada, pois. Olha o Pro, já morreu. Mano, o que é que é? Estamos a dar piqueira até com o diz ele que é profissional. Oh. Acha-se. Não faz nada. Sol 2, sol, bora. Claro que sim. 3D é complicado. Ok. Isso mesmo. José! Boa! É, sou amigo do que estive bastante bem. Tenho o mesmo nome e é amigo. Tá bom. Oi. José, anda lá, tu saíste do meu grupo e anda. Eu percebi, mas não é preciso estares a mentir, Cristiano. Oi? É, não podes jogar e acabaste de entrar. Sei. Vou entrar, Linhão. Calma, quem é que me convidou? Oi?
Oi? Oi. Põe... Bora. Oh, bora iguais, né? Já agora. Falta até a minha capa. Miguel? Espera que eu sou eu. Olá. Olá. Espera aí só que este Miguel não fala. Oh, Miguel! Espera só um bocado, André. Este gajo não fala, Miguel. Deixa eu convidar este gajo que saiu sem querer. Vem, pronto. Miguel! Eu dei grande bugada. Eu percebi. Eu do nada... Hã? Eu percebi. Espera aí, deixa-me quicar este. Já sei. Olha, eu vou meter a tua capa. Oh, eu tenho a Ragnarok. Olha, vocês dois convidem amigos vossos para sermos quatro. Eu já convidei. Convidem tudo. Olha, eu vou convidar toda a gente. Façam esses dois. Eu vou convidar toda a gente ao online. Também já está. Suf, tens poucos online. Tens poucos online, então. Quantos amigos tens online? Eu tenho 33 online. De 84 amigos tenho 33 online. Combina. Eu tenho de 108. Combina tudo. Mano, eu já convidei todos os que estão online. Não posso convidar não. Vou convidar os da Epic também. Se eu sei, sem querer convidem-me. Entrou, pronto. Pronto, é meu amigo. Ok. Olha, ponham duas. És tu que tens de meter. Eu esqueço. Oi, Castro. Ele fala. Fala. Star Africa. Castro. Oh, Castro. Castro. Oh, Diogo. Diogo. Ele está a falar, mas não está a ouvir. Não, é mais ao contrário. Oh, Diogo. Ah. Peraí, qual é a tua picareta? Eu não tinha a picareta do Reaper. Eu não tinha o Battle Pass da Season 3. Estás a falar para mim? Já. Yeah. Castro. Castro. Ele não deve estar a falar agora. Pois é, sim. Vou esperar a ter de marcar. Não, esperem que a 6 apareça. Não, peraí, não estou a ver. Zé no 50 vai 50, rapaz. Né? É porque eu agora ando a tentar fazer porcaria da missão da fogueira, só que nunca me cai da fogueira, não é? Foda, a da fogueira para mim é mais fácil. Faltam 15 de vida para a fogueira. A mim falta-me bué ainda, falta-me 50 e tal. Ou 60. 60 e há 60. Eu fui a jogar normal, eu fui a jogar o squad e duas e só. Eu não, eu tipo, eu às vezes eu não foco na missão, tipo, eu deixo estar de boas. Mas depois, eu, quando eu quero focar, nem aparece o que eu. Espera, ninguém foi para esta casa. Beleza. Um de vocês pode ir para a minha casa. Tenho a porcaria do meu sniper. No início do jogo. Mano, eu estou tão legado tipo, a partir. Preciso de partir, ajuda. Olha, Arthur. Eu estou tão legado que a partir não me dá madeira. Pois, só isso. Eu preciso Eu estou tão bom. Arthur. Eu estou tão bom. Quem é que está a fazer isso? Arthur, então dá-me o que eu preciso. Eu só tenho uma sniper. Eu tenho uma tática branca, então, o que é que queres que eu te faça? Dá-me alguma coisa, se estás também de lutar, dá-me alguma coisa.
Olha, queres uma. Toma uma trap. Arma! É uma coisa que... Então disseste que estavas bem de loot e agora estás mal? Não, eu disse que estava bem podre de loot. Olha, então anda aqui que aqui tem um gajo. Vais ter de ser tu contra ele. Anda cá, Arthur. Tá aí! Pronto, se é a mim que eu... Ai, sou sempre o preto. Peraí, vou partir a parede para vir aqui. Oh, não vou por ser. Diogo, o gajo subiu. Diogo, anda cá, precisamos da tua ajuda. Tens balas para shotgun, Arthur? Não. Oh meu! Fogo! Esta gente é toda maluca. Andei aqui! Olha aquele gajo foge, o que é que eu digo? Filha da mãe. Fogo! Mano, este gajo ia tentar me disparar, ele é um bocado novo. Olha, se me ajudassem, não? Oh! Yeah, oh! Lá. É, deixou-me. Quiseste passar de nós e mesmo se ajudar é bem feita. Está um gajo agora por cima de nós, mas ok. Ah, mano, esse gajo aí é muito vagabundo, Zé. Ok. Odeio essas pessoas aí. Mano, tinha logo que uma fucking árvore aqui, mano. Quer dizer, eu é que fico ali. Easy! Ficaste, meu puto! Deixem-me lá as coisas, que fui eu que matei. Ai, eu estou a precisar é de uma arma de longa distância. Pronto, uma pistola. Tá. Me conta aqui você uma pistola está bom. É, está mesmo bem. Tem aqui uma... Tá. Tem aqui coisas, só... Tem aqui do albergue preparado. O Castro Diogo joga bem ou nem por isso? Quer dizer que aquilo foi um bocado borrada, né? Mas quem? A minha? Não, a do Castro. O Castro matou alguém sequer. Ah, ok, mas então a tua foi um. Quer dizer, eu acho que foi um bocado borrada porque eu estava-se a desviar da minha coisa. A minha sniper? A minha sniper ele estava parado e snipei o headshot. Não é borrado. Ah, ok. É cagado. O gajo está. Normalmente os players estão sempre a saltar ou a construir ou a fazer alguma coisa. Sabem. O teu parado a olhar para mim. Olá. A pensar que é alguém na vida. Anda cá a buscar. E alguém tentou. Anda alguém cá, ao Castro. Ixi. Eita caralho. Help me, please. Está aqui gajo teleguiado e o caralho. Vou matar aquele vagabundo. Eu vou matar aquele vagabundo. Olha ele a seguir-me. Pronto, ele não sabia que eu cá estava, mas, né? Prontos. Enfim, quase que me tiraram a vida. Ah! Eu disparei contra ele e ele não tomou dano. Como é que isto é possível? Eu estou muito lagado. Ele está provavelmente. Oh, mano, isto é normal. As pessoas não. Olha, fez-me uma spray do caralho. Oh Castro, help please. Castro! Castro! Olha, isto não me toca. Eu não vou jogar com o Castro, ele está ali a lutear em vez de ajudar. Mano, eu estou todo lagado. Saíste outra vez, Arthur. Oh, dá para ouvi-lo. Oi, estás-me a ouvir? Estou e tu. E não estamos no. Yeah, eu sei. Arthur, Artura.
Arthur, fala por favor. Arthur. Oi. Finalmente. Estou todo bugado, mas está bem. Não vai dar assim, te ajuda. Estás bugado. Mano, tu ainda não tens o meu jogo, senão ia... Senão, putz, não dava. Mano, já eu a jogar, eu a partir... Quantas vezes? Nem já. Ah, que tal? Essa é uma que tinha, mas. Oi, Hugo. Oi. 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 Olha. Sabes o que é que me estava a acontecer? Tipo, eu estava. Eu não tirava. Já com o grudante, eu acertei num gajo, não tirou dano. Dei um headshot tactical branca num gajo, não tomou dano. E a partir das cenas, só me deu 20 de material. Anda para aqui. Uma coisa. Só me deu 20 de material, uma árvore, só 20. E eu tive de acertar na bolinha para me dar material. Salta. Tem 6 likes. Obrigado por teres dito que estamos. Puseste. Olha, para mim que estás parado. Pois, estás mesmo lagado enquanto estás. Eu vou a uma festa. Ah, ok, já voltou. Ok, Cristiano. What, só agora é que marcaste? Olha, é mesmo isso que tens de fazer, Cristiano. Tipo, se queres ser mother, tens de me dizer quantos likes isso. É mesmo isso, Cristiano. Continua. Olha, estou a jogar com um 700 de ping. E eu que estou em live e estou a jogar, estou a 52, agora imagina. Então, eu estou todo lagado, eu agora estou a andar sozinho, não consigo parar de correr. Está lagado, como é que eu... Ah, pronto, já parou. Eu agora, para quando eu começar a correr autolante, quando isto não tem autolante sozinho, eu tenho de abrir o inventário. Está certo. Que bosta. És tu que estás a partir ou é que está aqui outro gajo? Olha, olha. E lá está isto outra vez a não me dar material, meu. Isto é ler com uma caraças, mano. É isso mesmo, porra, Cristiano. Que é? Não é para ti. Eu sei. Double pump comeback. Foste tu? Foi. Estava a ver se a da volta não tinha voltado. Mataste um gajo? Não. Esquece. Anda para Dusty. Mano, lá está o auto... A filha da... Pronto, oh. Já acabou lá. Porcaria do auto-learn, mano. Aí, Zé, eu vou fazer o salto ao... Eu estou em live, por isso agora não. Pelo menos agora não. Depois... Acertei, caraças! Ouviste? Depois podes dizer isso. Agora não, que eu estou em live e depois perco a monetização. Não digas isso agora, por favor. Anda cá, que esteve aqui, gajo. Esteve onde está. Isto é que necessito da tua ajuda. Pois, por ser mesmo, é que preciso da tua ajuda aqui. És tu? Estou. Ok. Está aqui. Ah, estou a disparar! Para caraças, mano! Está a surir tu esse gajo já. Estou a surir já, Zé. Ah, e tu ainda o matas? A sério, Cristiano? Tele! Ai! Ai, Zé,
o gajo é muito vagabundo. Agora tens de matar esse gajo, não é? Bem, agora salva. O gajo mano, eu odeio o tele... Mano, eu odeio que me mata a teleguiada. Eu fico muito aziado. Dá-me vontade de partir disto tudo. Anda cá. Depois peço aos meus amigos que 30 horas em cabeça. Ok, obrigado por ter. Eu tenho bandagens para ti. Toma. Oh! Toma aí. Mano, quando precisar, eu vou levar a moita, mano. Vou arriscar, Zé. Não, não leves. Bandagens. Não leves. Eu sou. Tem bandagens eu, aí. E aí, eu não vou utilizar. Eu só utilizo no 50x50 quando tem sniper. Fui eu só para ver uma coisa. Ah, ok. Com licença. Tu roubaste-me aquele daquele primeiro, mas ok. Oh, eu também. Não, o gajo também não estava a morrer, Zé. Eu cheguei lá e dei um headshot. Tu ainda não. Mas tu usaste grappler? Para lhe dar ainda. Está aqui gajos que usaram um grappler. É usar o caralho. Ah, quer dizer. Só que eu não sei onde é que ele está. Ajuda, estão lá embaixo. Estão. Eu estou underground. Atrás. Vai lá para baixo. Vai lá para baixo também. Um knock. Já? Estão os dois, pronto. Ok. Ainda tirei vida a um. Não vou agora com o fez. Mano, eu acho. Será que eu utilizo grapper? E aí eu vou. Eu levo tele guiado ou não? Não sei, não vejo. Quer dizer, podes levar, mas. Tomaste todas as bandagens, não? Não, tem duas ainda. Dá cá, espera aí, eu vou-me suicidar que vive-me e depois dá-me as bandagens. Salta daí. Falta mais um. Oh, mas espera aí, deixa-me pegar material aí. Não é preciso construir. Tá, pronto. Não é preciso material, não é preciso, não é necessário. Olha lá. Ai, o caraças. Isto para de salvar à toa, mano. Eu estou todo legal. Está ali, oh, vem cá, as bandagens estão aqui. É que eu já sabia que os gajos estavam por aqui, que eu ouvi um grappler. Eu não sabia onde é que eles estavam, senão até tinha ajudado e tu não tinhas para tanta vida. Não tinhas, mas não sabias onde é que eles estavam. Não era muito difícil saber onde é que eles estavam, mas ok. Não, por acaso, eu juro-te, eu não vi ninguém. Gajos aqui à frente, anda. Não é para nós, mas anda. Ah, é, mas bora. Tem calma, não uses isso. Não gastes isso à toa. Não, eu só gastei um porque eu estava encravado numa cena. E não queria gastar material. Tá, anda. Estou a 60 de vida, por isso desta vez tens de colaborar. Atrás. Eu tenho pouco material, portanto. Atrás. Eu ainda tenho que pegar alguém. Calma. Fica aí, tem calma. Calma, não curso, não. É do lado. Oh mano, tens de colaborar comigo. Não dá para fazer isso. Nada se tu não colaboras. Morres logo. Mano, é de... Tens de colaborar. Mas pronto. Ciência de vida é complicada. Mano, como é que querias que eu matasse o gajo? O gajo apareceu-me por trás, eu não estava à espera. Tu sabes ainda que é uma... Tava... Oh mano, eu bem, ainda preciso... O teu monitor é grande. A tua televisão é grande. Ele tem de ouvir. Há uma coisa que é fones e televisão. Ele estava a spamar o outro gajo.
Tu, quando sabias isso e ouviste-o a construir, eu rochei e pedi-te para colaborares. Tu rochaste um bocadinho depois, prontos. Entretanto, olhaste para trás e não por onde ele estava. Tu tens fones. Não. Não tens. É, claro que não tens. É, então como é que estás a falar? É verdade, eu não falo por fone. É, então por onde é que estás a falar? Pelo micro, mas não é dos fones. Uhum. É, e o microfone da PlayStation não tem fones, sei. Oh mano, não estás a perceber nada, Zé, mas está bem. É sempre essa a desculpa, mas pronto, se eu vou acreditar em ti. É verdade? Então, sim, mas toda a gente que eu jogo e que faz isso, eu digo, o que é que for? Ah, tu sem fones. Eu acredito em ti. Então deves acreditar, há gente que fala com o microfone, eu tenho amigos que falam pelo microfone e o som da minha televisão é todo legado, é todo distorcido. Não dá para ouvir nada. Quer dizer, dá? Eu pego sempre as balas e ele pega o melhor! Olha, o bom não melhor! O bom não melhor! É isto. O bom não abre! Eu pego as balas, ele pega a pistola. Prontos. Este gajo não tem fones. Não percebe para um jogo deste é preciso fones. Oi? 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 Aceita aí o pedido? Eu não tenho nenhum pedido. Mas tu já és meu amigo ou quê? Do Tomás Brito já. Ah, então está só. Olha, o Martim. Ele foi ligar a net e voltar a desligar. É que eu não consigo pôr rede, à cola dele. Olha, eu não consegui pôr pronto sem ele, por isso. Ele vai mudar. Eu adoro a última skin é bué fixe. A do lobisomem, mano. Não é? A última skin não é bué fixe, é do lobisomem. É. Este gajo agora está todo fodido. Olha aí o colabriado, que eu sou a live stream. Ai ai, desculpem. Olá. O Martim há de se despachar, temos de ter fé. Martim, o Leste não despacha. Gabi, que foi? O gajo sempre foi ligar a net e desligar. Não, então espera aí, eu vou expulsá-lo e vou convidá-lo. Martim Vieira. Ele já está em grupo. What? Ô Hugo, convida alguém que jogue bué. Hugo, convida. Está tudo a jogar os meus amigos. Espera aí. Então olha, eu vou convidar um colega. Já convidei tudo, quem quiser entrar dentro.
Olha, o Martim está-me a convidar. Eu vou entrar. Desculpem, mas eu vou ter que entrar. Hugo! Sim. Queres jogar duplas? Pode ser. Jogas bem. Já. Tu és quê? De quê? De PlayStation ou do quê? PC. Mas eu sou comando. Uhum. Sou melhor de comando. Olha o ombro. É um amigo meu. Agora temos já de convidar mais alguém. Pronto. Já eu tá conheço tudo. Ele. Já está tudo. Ah, Maria. Eu conheço. Arthur. Oi. Oi. Ah, Maria. Como vocês têm sido o Não. Mas todos vocês a capa de Ragnarok. Eu já estou. Há quem não tenha aqui. O Tomás Brito tem. Ou não? Vocês têm em Save the World? Porquê? Eu tenho. Está bem, eu não. É que eu queria jogar. Então vou jogar com. Ouvi dizer que é o Wii. Quanto é que custa o Save the World? 40 euros, não é? 49. É a mesma cena. Não. E a dizer que o estava a ser baleado. Eu não admiti. Opa, para! Estou o quê? Que eu estou o quê? É para aqui? Olha, eu vou saltar. Então é para o Ensky, já podiam ter dito. Agora vamos chegar mais tarde. Falta um gajo. Olha, Arthur. Obrigado quem deu aí o sub. Então afinal é para ir para onde? Para o Lenzi. Preparado. Pelo que parece. Tá. Então, você, tipo, a estratégia é nós vamos para rios ou estradas e aterramos mais baixo. Tá bem, mas isso é antes. Então é isso que eu faço. Eu fiz isso. Estou. E eu aterrei bem da mão, mas ok. Oh, Hugo, cuidado. Eu sei, eu estou morto. Ai, a mano, aterrei bem mal, Zé. Eu tenho para mim. Isto é tipo a uma, mano. Aterrei mesmo no sítio. Arma, Hugo. Já tenho arma. Tenho uma SCAR e uma Tactical. Fogo, e aterraste mala? Yeah, porque por onde eu fui não sei porque não estava lá ninguém. Agora vou para um sítio que tem um gajo. Alguém que me ajude, please. Está aqui um gajo. Estou aí. Eu tenho a M4 azul. Aqui, Tomás, aqui. Eu abro a porta e tu disparas. Vai por aí. Ele está aí. Acredito. Se eu tivesse uma sniper, não vou disparar. Ei, mas estou-me a disparar muito, Zé. Ajuda o Arthur. Eu tenho medic. Ajudem o. Eu vim preparado. Eu estou a ver a dor. Pegaste material. Pega rápido, constrói. Na parede. Rápido. Ih, ganho. Dois. Bora. Gajo lá em cima. Esquece. É este gajo. Easy. Isto. Esquece isso, mano. Usar comando da PlayStation e a ganhar assim, meu Deus. Anda cá, Tomás. Oh, ganda Scarzinha. Ai, não. Poxa. Este tu a usar comando da PlayStation. Assim. Mano, esses gajos aí estavam bué tugas, é. Oh, mano, vocês apanharam o loot todo, é que eu preciso de bandagens e de escudo.
Eu tenho bandagens e tenho escudo. Olha, eu apanhei balas de um 4 que eu Olha aqui, Tomás Brito, olha aqui. É o lendário 2 em 1. Bandagens e escudo. É o lendário 2 em 1, deixa-me o escudo. É o lendário 2 em 1. Espera. É o lendário 2 em 1. Olha, alguém tem balas para shotgun e SMG? Não. Alguém? Okay, tem? Mas tenho PSMG, vem cá. Thanks very much. Alguém? Oh, Tomás, tens para SMG? Não. SMG? Ah, SMG não. Shotgun. Preciso de shotgun. Tem aqui vantagem. Não estou a usar, tenho 27. Querem balas de shotgun? Isto tudo é tem balas para shot. Quando se tem uma SCAR e uma Tactical Cinzenta, limpa-se uma equipa. Balas para shot. Como é que vocês não têm balas dos que mataram? Oh, eu não peguei as balas, eu revivi o Tomás. Eles é que foram os deltinhos, por isso. E eu matei todos, mas eles é que lutearam, mas ok. Não, mas eu só peguei um bocado de balas. Tipo, não peguei, eu não peguei de shot, só peguei um bocadinho de leves. Tipo 17 leves. Oh, ganda bolt e grandes granadas. Com 9 balas de shot, eu só consigo eliminar um, talvez dois. Não, ah, tens 9, olha, eu tenho aqui para ti. Oh, eu tenho para ti. Tens? Ah, tá, thanks. Ok. Agora sim. Ixi, bem parecia. É que vocês lutearam aquilo todo e estava a ver que não havia balas. Mano, os arbustos dão muito, Zé. O quê, Fónix? Estou. Na cama. Olha que sim, um ganda bolt no. Ganda bolt e grandes granadas de impulsos no baú. Eu sou boa, será que alguém vai àquele baú que quase ninguém vai? Estou em casa. Ah, o FTU já vai lá. Ah, não era aqui, Zé? Pois, quem é que tem a bolsa? Quem é que sou eu? Quem? Tem aqui balas no meio do caminho. Olha, tu não te importavas de fazer uma doação aí da Volt? Não. Foi, não queres mais tudo, nada. Não. É que é logo uma Volt. Olha, venham. Oh. Entrem aqui. Oh, olha, tem aquela casa que eu preciso de balas de shot e aquela... Espera aí, deixa-me pegar o hambre. Oh. Espera aí, anda aqui. Ah, Moreno. Ah, é uma M4. Arthur, não tens balas de M4? Tenho. Então depois dá-me. Tenho ali, espera aí. Quem precisa de balas que saia aqui? Quem é que precisa de balas, ó? Sai nesse momento. Eu. Dá-me aí. Toma aí, olha. Não apanhes. Dá-me. És tu, ok. Ei, olha o estacionamento. Olha aí, Zé. Opa, entra ainda. Opa. Todos entraram, olha, opa. Olha. Entrem, opa. Opa, tudo a entrar. Oh, meu, sai de trás. Oh, Tomás, anda. E agora passei essa. Olha, vem cá, bola, vou precisar. Eu dou depois. Olha, deixa-me conduzir. Tu já é muito... Ixi. Bota! Tchauzinho! Não, olha aí! Rum! Mano, era fixe eu lançar um porta-porta. Olha, deixa-me conduzir para eu ir para algum sítio, anda lá! Deixa-me lá conduzir! Olha este salto! Não! Temos que lutear, Tony! Uau, meu! Impressionante! Ele está a saber por um beijo de tudo! Uau! Eu estou fazendo fora! Abana o rabinho. Bora lá, mano. Ok, vamos. É para ir para onde? Para vais aqui. Para onde o FTU quer. Para onde? Olha, eu não quero ser focado, por isso vou sair de carrinho. Oh, então.
onde vocês já andam, pô. Ah, não é uma Bolt, mas é Bolt, pronto. Ixi, muita treta, vixi. Gajos aqui à frente. Olha, gajos, já ligai. Mini shield. Coordenadas. Mini shield. Tá bem, coordenadas, dai as coordenadas. É onde que eu não percebi. É ali tipo. Oh, é aí à frente. Mas esquece, os gajos foram para. Puseram, acho que foi um aspecto. Os gajos depois começaram a voar. Ou um Brion. Ah. Toma aí, shield, vem cá. Ir ao mais perto, faz o quê? Já estava parada, já não vai. Toma aí dois shield. Eu já lá bati. Ó, quem tiver shield, dá aí, que eu estou a levar shield. Não. Tá dando baú, Zé. É, mano, ou vocês. Toma lá balas. Até dei mais. Oh, Zé, quem é que queria as balas? É o Tomás. Era o Tomás, já. Bem, é o Tomás, eu estou-te aí a vender no mercado negro. Sim. Oh, tem aqui shield. Já vou. Oh, Arthur, tens aqui shield. Tá, eu já vou lá buscar. Espera aí, eu vou marcar. Ah, oh, já tenho shield, esquece, já está aqui. 10? Aia! What? Erraram um grande headshot que me podiam dar, mano. Alguém me disparou. Já ouvi. Estavas parado e eles tentaram-te acertar e falharam? Não, acertaram. Ah, já estou a ver os gajos. Digam ao onde. É NE no meio de NE e 60. O gajo está a vir a mim, um gajo está a vir a mim. Ah, está aqui. Estão aqui. Grande headshot que me deram. Alguém tem escudo, alguém tem escudo. Bem jogado. Esse estava a ser, bem jogado. Ajuda! Ai. Ajuda! O gajo está a fazer spam no Hugo. Nice. Bora fazer. Dá para as balas de sniper. Oh meu, deixa as balas de sniper. Os gajos estão aqui em cima. Estão aí. Dá para as balas de sniper. Oh mano, agora não, tem calma aí. O gajo vai acabar comigo, mano. Controla-te aí, amor. Eu fico aquele. Olha, obrigado. What the? O gajo foi entre a parede, isso é possível? Ajudem aqui, por favor. O que é, puto? Oh. Olha, anda aqui, Hugo, ajuda. Está aqui um gajo, ah, não vai me deixar. Desculpa. Mano, os gajos estão-me a dar spam, Zé. Epá, não dá. Oh. Mano, não dá, os gajos estão-me a dar muito spam, mano. Fogo. É bem. Mano, os gajos são muito spam, Zé. E cura. Hugo, cura. É, o gajo está a ficar sem vida e é cura. Olha. Ele depois curou a ele. Ele cura-me a mim até chegamos à safe, mano. Porque temos aqui bandagens, né? Mas está bem. Oh, o homem quer ser burro. Mano, eu vou começar a dar spam, Zé. E podes dar à vontade. Ainda fazes bem. Porra, mano, os gajos são grandes chatos, mano. Fogo, sempre a dar spam. Eu tinha 500 de material, fiquei logo com zero. Quem está sem material também sou eu. Estou com 30. Mano, eu ia rushar no gajo e o gajo ia dar-me spam, mano. O Onix é de partilhar a cara toda, né? Os gajos dão muito. Devias ter pegado nas bandagens. Ele tem bandagens. Ah, ok. Logo.
Estás a fazer live ou? Yeah. Estás a fazer live? Uhum. Olha ali o baú assim da casa. Yeah. Tem gajo ali. SE. E aí? Como é que são os vistos? B, a construir. Ok. E aí, armadilha? Olha. E aí? Ele levou dano de queda. Porque ele viu calma, aqui. Calma. Eu já puta! Ele estava a se mostrar, sequer? Ele estava a se mostrar. O gajo nem se mostrou e matou. Exato. Já, tu viste. Foi do lado, foi do lado. O gajo é daqueles que dá spam, Zé. Yeah. Eu não dei spam. Dá com essa granada. Olha, eu vou lanchar já banhos. Se quiser, espera, ainda demora pouco tempo. Pessoal, eu já venho. Vou pôr uma musiquinha entretanto, só mesmo porque sim. É rápido, mas. Yeah. Depois convidem. Nós esperamos. Ah, ok. Esperem aí, eu vou sair, mas depois convidem. Vão só jogando uma, que eu já venho. Ó, viram, convidem alguém. Eu vou convidar toda a gente. Ai, mas. Pronto, estou a morar a tentar carregar no Google, isto não abre. Thank you.
fogo. Oh.
a smile. Now the sunshine brings the light. Fill me out with a flame. I will let you in this heat.
be someone else. All we want is please. Giving us, giving no time to breathe. This is our identity. Ah! Mas foi mal, diz que também está pronto. Já está a comer. Ah, está, pronto. Ele está a comer agora, o quê? Eu não sei. Olha, já
Oh. Diz. Bota. Quer jogar? Ok. Espera aí. Yeah. Peraí, estou nível 24, acho eu. Yep. Show. É o modo. Tá óbvio. Mata. Deixa-me algum loot. Isto. Ok, espera. Não estás a fazer live? Estou. Isto. Pessoal, deixem o mega likezão. Hã? Oi! Oi, David. Espera aí, é que estou aqui a falar com o David no Discord. Ah, estás no forte. Yeah. Eu estou a fazer um V1 com o Sté e já vou para aí. Tá. Não nos ligues. Podemos tá. Continuar a falar? Vou treinar o Aldrey. Já consegues fazer? Ou seja, às vezes estou a falar com o David, às vezes contigo, ok? Ainda estou a treinar sem a bola, tipo o movimento no ar. Não, vou fazer. Ok. Já chegaste aqui, José? Não. Já. Já? Ok. Where are you, my friend? Estava... Vais ganhar! Oh. Sim. Mas que já começa a fight? Já. Se me beberes, vem cá. Se me beberes, mas já vou só. Vou... Oi. Where are you, my friend? Eu ouvi aqui um ser. Ouvi C4. Eixa, mano. Where are you, José? Josefino? Hello, my friend. Almost there, my friend. Bem jogado. Só tinha uma capa cinzenta. Não, o José matou-me, mas era fácil. Ficaste a quantos, José? De qualquer das formas. A 22. Ok. Fua, 22? Yeah. Ele estava de quê? O José estava da SMG. Que cor era a tua SMG? Azul. Estava da SMG azul e pump, que é? Pump verde. Pump verde. E eu da capa cinzenta. Calma. Oh, tá. Oxi. Você está me trouxelando, pá. Diz-me se estiver a valer. Tá a valer. Bota, mano. Não tenho nada para te matar, por isso vais-me ganhar outra vez, provavelmente. Aí eu não vou ver, era o caraco, o José já tem. Oh, que easy. Deixa, mano. Não vale roubar o loot por isso. Eu acho que se calhar um é o ano. Acho que vou fazer só mais um, que eu tenho que preparar a pasta para amanhã. Ali em cima no cu. E depois eu jogo. Boa. Ok, eu também ia jogar com o David depois. Fazemos mais um x1, tá bom? Bota... Anda, José! Peraí. Aos três. Viste onde é que ela caiu? Nope. Ah, tá aqui. Ei, deixa-me uma da shotguns, ao menos, para ser justo, não está a valer. Deixa-me pegar a tua tática, já que tens uma shotgun a mais. Tá, vai tu para um sítio ou para o outro, tem calma. Okay. Aos três, vai para aquele canto, aí, esse aí.
Yeah. Aos 3. Não, mas a madeira. 1, 2, 3. Ai, esperei mesmo mal agora. Wow. Yeah, mano, castrei muito mal. É só shotgun? Não, tudo. Fogo! Ai, é que tu tens isso? Ai, que rodas lindas que eu ganhei. Estão a melhorar? Eu acho que estou a melhorar, mano, não sei. Estás. Ah, não cai, achei. Tá mesmo. Tá mesmo a melhorar a rua. Ah, mano. É, não sei, mais uma ou duas. Já, bota. Não, já. Oh, mano, que pesado que tu és, graças. Tens de treinar melhor o Airground, José. É. Ele sabe construir. Manda-me-lhes. Deixa, até tenho. Tá. Bota. Quanto, já tens luto? Já, yeah, bota. Ei, agora deve estar Airground para mim, já sabia. Estás Airground para mim. Porquê? Deixa, mano. Oi, José. Vou ter de fazer esta tática da parede enquanto isso. Pois, obrigado. Como é que... Ah, Guiago, estás a construir duas paredes, parça. Você está construindo duas paredes. Ah, mas não tenho material. Deixa-me só apanhar madeira. Tá bom? Ganhei-te no Airground, é impressão minha. Oh, fica Airground para ti agora. Tá, José. Where are you, my friend? I'm Airground right now. Vou apanhar material, my friend. Ok, my friend. Oh, you are there, my friend. Hello. Oh, mano. Vai, vai lá buscar o material outra vez. Não consegues mais uma? Talvez, deixa eu voltar. Tá, anda lá, só mais uma. Let's go, José. This one is for do tryhard, ok? Tryhard, this one. Peraí, ainda... Ah, estou aqui nos vossos shops. Bota, mano. Oh, you are behind me, are you not? Vai, José, tu consegues. É, que estavas quase. Vai, José. Estás quase lá. Oh, mano, dano pequeno. Oh, eu tenho que me mirar agora, está bom? Tá bem, tchau. Daqui a bocado, tchau. Tá, dá bem. David, estou a entrar. É Fortnite ou Rocket? Eu queria Rocket. Não sei se na live vai dar bem o Rocket. Calma, estás em live? E tu, calma, estás em live? Não aconteceu nada, estamos em live. Sim, eu estou doente. Toma emo. Sim, Hugo, é... Ah, ah, ué. Ok. Vou usar. Dá mal o Rocket League aqui, talvez. Anda lá um bocadinho forte, não? Tá. Bora um playground só para te mostrar um bug. Que vai te ajudar, bué, juro. Depois um duo, certo? Tá. Vai te ajudar, bué. Tá. Eu já liguei. Ai. Oi. Oh, mano, eu ia fazer gestor de tarefas, fechar o Rocket e fechei o Discord. Hã? Rocket League. Já tá. Tá, vamos forte, então. Live Team de GTA, assim, e Fortnite, e as Rocket League. Então? Bem. Podes ajudar a partilhar o meu vídeo e no mouse multiplayer. Deixa-me ir ao teu.
canal de nós, multiplayer. Primeiro, dá o subzinho aí, partilha a live, já sabes, deixa o... quantos likes é que estamos mesmo. Estamos com... Oh, irmãos multiplayer, deixa aí já o likezinho, se ainda não deixaste. Irmãos... Calma, deixa-me ir aqui. Vira canal. CSGO Funny Moments. Ganda live, book. Ganda live. Isso é um funny moment ou é um vídeo que ele tirou da internet? É dizer que não tinha só a AK e tinhas uma USB também, a dizer. Está bem, o USB azul, boa. Queres mesmo comparar? Pessoal, os quatro espectadores aí na live, tudo a ir ao Irmãos Multiplayer, deixar o likezinho no último Funny Moment dele. Eu agora não consegui ver, estou sem dados mesmo. David, anda. Ir para o canal dos Irmãos, já não me lembro o nome, acabei de ver, já me esqueci. Irmãos Multiplayer. Irmãos CSGO Multiplayer, vai lá. CSGO Funny Moment. Like. Já, deixa aí o likezinho. Pessoal, as 4 pessoas que estão a ver agora a livestream neste momento, tudo a deixar o likezinho, partilhar a live, ver se ainda conseguimos chegar a esta live aos 10 likes. Era quem está tudo preto? O que é o dele? Ou o meu? O lobby. Ah tá, deixa-me dar-te mute. Queres ir um duas ou playground primeiro? Agora só para te mostrar um bem. Playground? Yeah. E depois vamos duas, certo? Yeah. Isso, então. Já sabem. Nossa. Ok. Para mesmo para aqui. É rápido. Só precisa pegar um bocadinho de madeira e fazer tipo isto. E assim. Yeah. Bora lá meu, para aqui mesmo. Mas é tá? Ok. É uma, quando uma pessoa está sempre a construir uma pirâmide e tu ficas sempre a destruir, sabes? Uhum. É uma coisa que é boa, boa quando está a fazer isso. Vou tomar banho e ir para a tua live. Estou. Olha, é este guarda-chuva, o da Vitória. Esta, bem aqui. Olha, espera aí, olha para mim. David. Oh, junto a ligar. Olha aí! Agora vem aqui. Espera aí, deixa-me apanhar madeira só mesmo pelo sim. Oh David, gostas do meu conjunto? A picareta da Season 1, 2, 3, capa da Season 5 e é o junto a liga. Yeah. Entra aqui. Fica a olhar para essa parede e vai estar sempre a construir a pirâmide, está bem? Ok, e a olhar para... Como é que se constrói uma pirâmide a olhar para a parede? Não, para a parede não, para c... olha para cima para... e já fica sempre está a construir. Uma pirâmide. Mas eu vou estar a destruir e fica sempre a construir, está bem? Não é preciso... agachado ou sem ser, assim. Okay. É a mesma coisa. Sim. Fica sempre a construir. E o chão, não? O chão não. Olha onde é que eu estou. Quando é que ele vai? E eu agora. Olá! Como? Ai, fica amarelo! E tu salta. Como? Calma, olha que peixe! Calma! Oh, mano, é que eu estava a olhar sempre para cima! Tipo, quando é que ele. Oh, mano, que tal! Tu ficas. Ou ficas a construir a pirâmide? Calma, sim. Fica sempre a construir. Agora. Tens de estar sempre neste cantinho, agora que está amarelo, tu destrói o chão e vês cá para baixo. Calma, faz tu agora então, calma, deixa-me ir para lá. Ui, pessoal, um novo bug aqui em direto. Mas isso, o João fez-me isso e eu estava a olhar para cima. Calma, e aí eu também, tá, vou começar. Ah,
Tá, calma, que não, calma, calma, calma. Vai. Calma, deixa-me pôr só o coisa aqui. Não, ok. Um, dois, três, vai. Hello, my friend! Hello, my friend! Eita, let's do a party, my friend! Só um novo bug aqui em direito, che! Vá, vamos ligar o João para ele jogar connosco, não? Yeah. Foi o João que me mostrou. Vou ligar. Ok. Quem que entrou? Eu. João, João. Sabes aquele foi da pirâmide que tu me mostraste? Eu fiz isso com o meu. Eu estava lá para cima e lá embaixo. Como eu vou dizer contigo. Dá para ver na live, dá para ver na live. Eu tipo, eu estava lá com as pernas, tipo, quando é que ele vai? Oh mano, grande bug aqui em direto na minha live, agora vou ser banido. Foi o João que me mostrou. Xé, shit, shit. Tá? Tá baixo o teu micro. O meu? Na... Tá, vamos sair, ó João. É Fortnite? Ele disse que já vinha. O micro mais baixo. Eu nunca ouço, juro! Tá baixo o micro dele. Mas o João tá, fez isso, que ele lá embaixo estava a olhar para cima. Eu olho para ele e ele está assim. Oh, mano, foi muito engraçado. Está muito engraçado. Yeah. Oh, mano. Tá, vou ver na live. Vai ver na live, deixa-me ver. Deixa-me ver o próprio ver. É que minuto? É que minuto? Espera aí, não sei. Ele acho que só está atrasado uns segundos. Deixa-me ver. Ah. Aqui, ora bem, deixa eu ver. Ganha aqui um aerotrão, uma impressão minha. Oh, a madeira só mesmo pelo. Peraí, qual é o minuto? Minuto 2:26, acho. Não, não, foi. Yeah, olha, David. Olha o meu Discord. Deixa-me ver. Olha, estou a ver. Pronto, já, ok. Deixa eu ver. Vê no Discord, João. Estás a ver? No Discord? Estou a ver a live. Ah, ok, pronto. Estou a ver. Olha, eu tipo lá em cima. Calma, calma. É, ser assim. Okay. É a mesma coisa. Olha. Chega a sair dos três. E o chão, não? O chão, não. Olha onde é que eu estou. Foi engraçado. Quem é que entrou? Foi o YouTube. Mas ele só saiu. Foi engraçado. É que dá para ver na live que foi sem querer. Que eu não sabia que estavas lá. Mas também me aconteceu isso. Já te convidei, João. Já te convidei. Fogo, estou-te a convidar há 4 anos. Mas o melhor foi o João, a minha visão foi a melhor. Ele estava lá embaixo, eu olhar para cima e para baixo ele. Yeah. Ai, foi engraçado, por acaso foi. Agora o webcam está assim. Que nível estás? Espera. 21, acho eu. Estou nível 15. Tu vai dar constipado. Também. É fogo, és tu e o David. Mas eu fui fazer surf. Mas eu tenho muito. Ai, foi. Fui fazer surf e a água estava um gelo. Ai, Jesus. Ai, tu tens um dos patos. No surf? Tem de se usar? Yeah. Tem de se usar, por isso. É obrigatório? Não é obrigatório, mas vais ficar a morrer de frio. Yeah. E olha se está aí a ilha. Não sei. Yeah. Já está em cima de uma coisa roxa. Yeah. Já ativou? Não sei, acho que não, não sei. I don't really know. Via do varejo. Ah, pois é, velhote! David a morrer? Mano, eu ensinei a minha irmã a jogar Fortnite. Mano,
Sabes o que é que ela não sabe? Ela não sabe sair de uma casa. Sair de uma casa. Nem para lá nunca mais sei. Eu vou ter de terminar o lado que estava a lugar. Espero que vocês tenham gostado disso.